Então, eu sei que Flamengo tem muita história, não só dentro do futebol do Brasil, senão internacionalmente muito conhecido. É, tem a maior torcida, não sei se, eu acho que é do mundo. Eu vi nos estúdios, quem tinha a maior torcida, eu vi que o Flamengo estava dentro do primeiro lugar, então me informei um pouco e acho que isso me enorgulhecer pertencer a um time tão grande. E falei, como falei, o Flamengo não é um time conhecido dentro do Brasil, senão internacionalmente. Então, me enorgulhece ter que representar essa camisa e o Flamengo. Com respeito a amanhã, conversei um pouco porque cheguei hoje de manhã, a gente teve uma palestra com o professor, todo o time inteiro. E bom, conversei pouco, mas eu acho que amanhã ou hoje vou ter uma conversa um pouco maior com o treinador, o professor Cristobão. E bom, como falei, espero me entrosar rápido, que isso vai ser muito importante. E a gente começar a ganhar, porque o time precisa, o torcedor quer isso. E bom, vou dar tudo de mim para fazer o torcedor de Flamengo feliz. Eu estou feliz, por isso que eu falei, estou muito feliz de pertencer a um clube tão grande como é o Flamengo. Eu já pertenci na Alemanha, Bayern de Munique, que é também um clube muito importante do mundo. Acho que tem mais torcida que o Bayern. Eu vi as estatísticas e eu vi que o Flamengo tem um pouco mais torcida que o Bayern, por isso... Estou feliz de estar aqui e pertencer a esse grande clube.